Boa noite, meus amigos. Estamos começando mais uma programação ao vivo aqui direto do Sambar Laranjal. Hoje o grupo Sintonia do Samba é o nosso terceiro jantar dançante direto aqui do Sambar Laranjal. Um abraço ao Giovanni Carúcio, também a Senilda, toda a equipe aqui do Sambar, de todos aqueles que compraram os ingressos para vir aqui nos assistir, né, nos prestigiar e assistir o grupo Sintonia do Samba. Vamos mandar um abraço aqui pro meu amigo JJ Soares, do Mesa de Bar, e também a Cristina Pizarro, lá no Arial, assistindo a nossa transmissão direto do Sambar Laranjal. Dá tempo ainda do pessoal se deslocar até o Laranjal, nessa noite fria, mas agradável, o pessoal comparecer aqui para jantar conosco. Nós teremos uma excelente, o cardápio é galinha com massa e também yakisoba. Olha só, hein, a cozinha lá tá bombando. Daqui a pouquinho a gente vai aparecer na tela aí com o Giovanni, com a Senilda, conversando com as pessoas. Janaína Machado, a minha prima Janaína, tá nos assistindo, e nós aqui no nosso terceiro jantar dançante direto do Sambar Laranjal. Agradecimentos aos nossos patrocinadores também. Barbearia Carúcios conosco, Jornal Tradição Regional, Moura Farmácia de Manipulação e Moura Vete. Decidida Jeans, DCD Moda Homem. Todos esses nossos patrocinadores. Também o Eduardo Ferreira Schmidt, da Edward Escola de Cabeleireiros e Barbeiros. Um grande abraço. Você que quiser se tornar um profissional da beleza, você faz a inscrição em um dos cursos da Edward Escola de Cabeleireiros e Barbeiros. Fica bem no centro, ali na rua Marechal Floriano, bem em frente à parada do ônibus ali. Aí você está curtindo Sintonia do Samba. Oh!
Um abraço para Jane Trampuch, que entrou agora conosco aí na nossa transmissão direto aqui do Sambar Laranjal. Vem, vem, vem pro Sambar. Você que está em casa, que não conseguiu vir no Sambar hoje para o nosso terceiro jantar, você vai poder assistir na íntegra essa gravação, essa transmissão direto na TVC Pelotas na próxima sexta-feira, às 23 horas. Um abraço para Eva Regina Pail, também entrou conosco nesse momento e está assistindo o grupo Sintonia do Samba, direto do Sambar Laranjal. Yara Barbosa, boa noite, Yara. Dá um abraço aí no meu amigo Osmar. Também deve estar assistindo a nossa live direto aqui do Sambar Laranjal. Estamos ao vivo, direto na TVC. O pessoal está se divertindo aqui no Sambar Laranjal. João Paulo Maia Bittencourt Maia. Um abraço, Maia. Boa noite, amigo. Um abração nosso aqui da Yara e do Osmar. Mandaram um abraço aqui. O Maia botou aqui, muito top. Ô Maia, tu tem que vir aqui para conhecer o Sambar Laranjal, se é que tu não conhece ainda. Vale a pena, hein? Uma vasta programação e hoje nós estamos com o jantar do nosso programa. O jantar do programa Rogério Farias aqui no Sambar Laranjal. Rubens Ferreira, quanto tempo, meu amigo, não te via nas redes sociais, não sei se tu estavas afastado ou eu que não vejo as tuas postagens. Um grande abraço, Rubens, um abraço para a família toda. O Maia botou, vou sim. Aí, nós estamos fazendo aqui um jantar dançante por mês, mas o Sambar Laranjal tem programação de quinta a domingo. E vale a pena, escolhe o dia aí, vem, porque é um ambiente maravilhoso. Cervejinha gelada, água mineral, petiscos. E quando tem jantar, o cardápio está sempre disponível nas redes sociais do Sambar Laranjal. Olha aí na tela, a Senilda
o Giovanni Carúcio. Esses são os proprietários do Sambar Laranjal. Cristina Knope também está assistindo, um grande abraço. César Rocha, boa noite, que show. Valeu, César, um abração. Vamos conversar com o Giovanni ali, vamos conversar com o Giovanni. O Giovanni está aqui na frente. Vamos conversar com ele aqui rapidinho. Giovanni, tá preparando a TV ali, nós estamos ao vivo lá, ó, direto na TVC Pelota, já tá linkado, e através do Facebook, o pessoal aqui já linkou também, mais um evento aqui no Sambar Laranjal. Isso aí, enfrentando esse friozinho de hoje, de sábado, mas aqui dentro é aconchegante, é quente, tem as lareirinhas, tem calor humano, né, e vamos aí, mais um evento, um jantar dançante, um programa em parceria contigo, Rogério Farias. Hoje massa com galinha, yakisoba, já está servido, o pessoal está liberado, já, quem quiser degustar a massinha ali já está tranquilo. E é isso aí, vamos esperar que o pessoal chegue agora. O Sintonia do Samba, o que, que tem para falar desse grupo aqui? Cara, esse é um grupo assim, ó, violão, são dois irmãos, né, o André e o Mário, que assim, ó, é uma sintonia mesmo entre os dois. Entre o cavaquinho e o violão, cara, eu admiro, às vezes eu sento aqui só pra assistir eles tocar. Daqui a pouco ele vai fazer ali um brasileirinho, uma coisa no cavaquinho, tu vai presenciar isso aí. Gurizada também no pandeiro, no parceria ali, muito bom. É um conjunto que eu recomendo como dono do sambar aqui, eu recomendo pra contratar pra uma festa. Não vai deixar a desejar. Tocam de tudo, desde o samba mais antigo, sambanejo, a sertaneja, o samba moderno. O que pedir eles tocam, que são muito bons mesmo. Então vamos lá. Vem pro sambar. Aí, daqui a pouquinho a gente olha. Aqui, ó, o grupo Sintonia do Samba. Nós estamos ao vivo pela internet, ao vivo pela TVC Pelotas, transmitindo aqui a apresentação de vocês no Sambar Laranjal. Um abraço pro Larry Nogueira, tá conosco, e a Sinara Moraes Antunes Casagrande também está assistindo. O Larry botou um recado aqui, ó. Boa noite, querido amigo, linda festa, que Deus te abençoe. Um abraço pro meu amigo Larry Nogueira. Larry Nogueira, tá vendo aí? Nós estamos transmitindo ao vivo, hein? Estamos transmitindo ao vivo. Rubens, grande Rogério, sempre que posso na escuta, lindo programa e com certeza saboroso jantar. Grande abraço, amigão. Aí, um abraço, Rubens. O Larry Nogueira também botou aqui, ó. Sim. Aí, um abração, meu velho. Nós recomendamos aqui o Sambar Laranjal, programação sempre de quinta a domingo, vale a pena. Agora aí nós estamos praticamente no meio do mês de agosto, depois já entramos aí no mês de setembro, temperaturas mais amenas, em seguida vem aí a primavera e o verão, e aí o Sambar Laranjal vai bombar. Então vale a pena o pessoal vir aqui curtir toda a programação do Sambar Laranjal. Daqui a pouquinho já vai ser servido o jantar aqui. O pessoal está nos últimos preparativos lá. Osmar Fernando Bueno Fonseca está assistindo também. Um grande abraço, Osmar Fernando. Mais uma vez, vamos agradecer os nossos patrocinadores, aquelas empresas ou prestadores de serviço que ajudam a manter a nossa programação no ar. Você que tem uma prestação de serviço, você pode também colaborar conosco mensalmente para ajudar nas nossas transmissões em vários locais que nós fizemos. Então, um grande abraço a todo o pessoal lá de Santa Catarina, de Sombrio, a Decidida Jeans, a DCD Moda Homem, que são nossos patrocinadores. Aqui também a Moura
farmácia de manipulação, a Moura Vet, também agora com manipulação de fórmulas para o seu pet. Também temos a Pet Shop Entre Patas e Pelos. Nós temos o Jornal Tradição Regional, nós temos a Barbearia Carúcios, nós temos o Sambar Laranjal, nós temos a Divina Moda Fashion, nós temos também a Edwards, Escola de Cabeleireiros e Barbeiros, nós temos vários patrocinadores. Johnny Vinhas, um abraço, Johnny, um abraço na família toda aí, no pai, na mãe. Ivan Santos Vaz, meu amigo Ivan Vaz. Ivan, quando é que tu vai vir num jantar nosso aqui no Sambar Laranjal, Ivan? Aparece, vem prestigiar o Sambar Laranjal. Renato Costa, na audiência, um abraço, Renatão. O Osmar Fernando botou outro para você. Hoje não vou comparecer, mas sou cliente. Gosto muito. Forte abraço a todos. Valeu. Um abração aí. Olha, eu não tinha gravado ainda aqui o Sintonia do Samba, hein? Pelo pouco tempo aqui, é sucesso. Aí. Muito legal. Nós temos essa parceria aqui com o Giovanni, com o Sambar Laranjal. Então a gente faz a divulgação aí do bar, né? Pro pessoal vir aqui para comer aquele petisco, tomar aquela cerveja gelada, aquela água mineral, vir nos jantares, curtir uma boa música. Vale a pena. Sambar Laranjal. É um ambiente maravilhoso. Maravilhoso mesmo. Maria Regina, um abraço, Maria Regina. Também a Belinha Rocha. Belinha Rocha está conosco. Eu não sei se o Gerson Zibel vai comparecer hoje. Me disse que viria, não sei se virá, né? Mas um grande abraço para o meu amigo Gerson Zibel também. Moura, farmácia de manipulação, mais de 40 anos, feita por pessoas que amam o que fazem, na rua 15 de novembro, número 610, em Pelotas. Equipe técnica extremamente qualificada, possui 7 laboratórios modernos, ampla área de atendimento ao público, constante atualização, metodologia de trabalho com foco na excelência, atenção farmacêutica para seus clientes com atendimento personalizado e excelente controle de qualidade. Contatos pelos telefones 53-2128-2128 ou 991-35-1269. WhatsApp. Atendimento de segunda a sexta-feira, das 8h30 às 18h30 e no sábado, das 9 às 12h15. Moura, farmácia de manipulação. Mais de 40 anos. Sua saúde, nossa história. Lavanderia Lave Leve Pelotas. 31 anos de atividades no ramo de lavanderia. A Lave Leve Pelotas tem como objetivo facilitar a vida de seus clientes de forma prática e simples. Para isso, combinamos tecnologia e preço acessível, oferecendo serviços diferenciados aliados à qualidade. Lavanderia pioneira no autosserviço. Trabalhamos com planos para empresas e rede hoteleira, oferecendo planos mensais específicos para seu tipo de serviço. No autosserviço, a operação das máquinas é feita pelo cliente com orientação de nossos atendentes. Serviço com atendente. O cliente deixa suas roupas aos nossos cuidados. É feito um rol de todas as peças deixadas, além de data e hora que as roupas estarão prontas para retirada. Temos lavagem simples, lavagem pesada, lavagem dupla, secagem, centrifugação, enxágue, passadoria, edredons e cobertores, lavagem a seco, lavagem de couro, lave-leve express e telebusca e entrega. Nosso endereço, Rua Gonçalves Chaves, número 382,
Telefone 3225-8788. WhatsApp 539-8100-7008. Visite nosso site www.lavelevepelotas.com.br. Lavanderia Lave Leve Pelotas. Aqui suas roupas são bem tratadas. Lave Leve, uma vida inteligente. Ivan Capua. Boa noite, Ivan. Um abraço, meu amigo. O Ivan é outro que pode vir visitar o nosso Sambar Laranjal. Maria Regina botou, boa noite, amigo Rogério, qualquer hora vou aparecer, sucesso. Obrigado, Maria Regina. O Osmar botou, mostra mais essas lindas mulheres, quem sabe até mudo de ideia. É, quem sabe, vem pro Sambar. Eu não tenho como mudar muito a posição da nossa câmera aqui, tá? Não tenho como, em função do espaço, tá? Então eu procurei um local estratégico para deixar a câmera. A gente está bolando alguma coisa aqui no Sambar para outras transmissões, como conseguir fazer imagens em movimento, tá? Câmera móvel. Mas de momento nós não temos essa opção. Então nós colocamos aqui uma câmera fixa e nós estamos transmitindo. Ivan Capa, hoje não posso, mas assim que der vou aparecer. Tá certo, um grande abraço, meu amigo. Sucesso sempre. Participa lá da Big Band União Democrata. Um abraço para todos da Big Band União Democrata. O pessoal já está começando a servir, hein? A massa com galinha e a yakisoba aqui do nosso jantar. Feito com muito carinho pelo pessoal da cozinha aqui do Sambar Laranjal. O pessoal pode compartilhar. E quem quiser, compartilha essa live aí para o pessoal ver o que acontece aqui no Sambar Laranjal, para depois, em outro momento, vir visitar aqui o Sambar. Recadinho aqui da Rogéria Borges, parabéns, sucesso, um abraço para Rogéria Borges lá no Areal.
Para você que tem o seu evento, que vai fazer, vai promover algum evento, olha só, que musical, hein? Sintonia do Samba. Você pode entrar em contato pelo WhatsApp, pelo telefone 539-9957-0398. Grupo Sintonia do Samba. Também nas redes sociais, no Facebook, você vai digitar arroba grupo _ Sintonia do Samba. José Farias, um abraço, José Farias. Olha aqui o André Carúcio, da Barbearia Carúcios, também nosso patrocinador, está nos assistindo nesse momento. Um abraço para todos aí da Barbearia Carúcios. Maria do Rosário Machado, um abraço, Maria, tudo de bom? Uma feliz noite de sábado. Já de antemão, nós vamos mandar aquele abraço mais do que especial a todos os papais, porque amanhã, dia 13, é o Dia dos Pais. O segundo domingo de agosto é comemorado Dia dos Pais. Então nós desejamos a todos os filhos que passem um ótimo dia com seus respectivos pais. Um abraço, feliz Dia dos Pais a todos. A Maria do Rosário botou boa noite geladinha. Maria, aqui não está tão frio, Maria. Aqui não está tão frio. Por incrível que pareça, nós estamos na beira da praia aqui do Laranjal, no Sambar, e não está tão frio, não. Aí, grupo Sintonia do Samba, mais uma vez, hein? Pode entrar em contato para contratar o Sintonia do Samba através do telefone 999-570398 ou no Facebook ou no Instagram. Também você vai digitar arroba grupo _ Sintonia do Samba e você pode contratar. Entra em contato e contrata para o seu evento. Carmen Lúcia da Fonseca Rodrigues está assistindo, um abraço. Terezinha Tedesco, lá do grupo Travessia, também está conosco. Um grande abraço, Terezinha. Edwards, Escola de Cabeleireiros e Barbeiros. Seja um profissional da beleza, você também. Oferecemos cursos de barbeiro, cabeleireiro, penteado, maquiagem, design de sobrancelha, química e corte e manicure e pedicure. Aceitamos cartões e parcelamos o valor do curso que você escolher. Nosso endereço é na Rua Marechal Floriano, número 112, sala 2, no centro de Pelotas. Os telefones 3227-7226 ou 98457-1652. Entre em contato para mais informações. Edwards, Escola de Cabeleireiros e Barbeiros. Seja um profissional da beleza, você também. Conexão Foto e Filmagem Produções. Fotografias e filmagens para seus eventos, aniversários, casamentos, formaturas, batizados, shows musicais, palestras e eventos esportivos em geral.
Também trabalhamos com produção de mídia para propaganda de produtos, empresas e negócios. Aceitamos pagamentos com cartão e parcelamos de acordo com a sua necessidade. Conexão, foto e filmagem, produções. O telefone 98426-9908, também o WhatsApp. Eternize seus eventos com a nossa produção. Conexão, foto e filmagem, produções. Rosângela Farias, oi, sucesso, uma boa noite, obrigado, um grande abraço. Rosângela Farias, feliz dia dos pais a todos, está mandando aqui a Rosângela. Olha a Maria do Rosário, mas isso aí tá maravilha mesmo. O pessoal tá chegando ainda, hein? Como eu falei, eu tenho que colocar a câmera num local estratégico, mas tem o pessoal chegando aqui, tem outro ambiente. O pessoal tá se servindo lá, tá? Tem o pessoal jantando já. Rosângela Pavani, parabéns pela linda transmissão. Um abraço, Rosângela. Tenho sentido saudade de vocês nas lives lá, do Tua, do Luiz. Amanhã à noite nós vamos fazer direto lá do nosso estúdio. Rosângela Pavani, Luiz Pavani. A Maria do Rosário mandou feliz dia dos pais para amanhã com saúde, sempre. Saúde é o que nós precisamos. Éber Saulo Ferreira, parabéns pelo programa. Um abraço ao Éber. Lisete Silva, assistindo. Um abraço, Lisete. Ana Carolina Wibling, acho que é isso. Acho que é a pronúncia. Wibling. Um abraço. Obrigado pela audiência. E o Sintonia do Samba tá animando aqui o nosso jantar dançante. Anderson Garcia, um abraço, Anderson, obrigado pela audiência. Nesta noite de sábado, direto aqui do Sambar Laranjal. Thank you.
Daiane Soares, um abraço, Daiane, obrigado pela audiência. Frank Nau, um abraço. Um abraço ao meu amigo Frank Nau. Grupo Sintonia do Samba, ao vivo aqui no Samba Laranjal, animando o nosso terceiro jantar dançante. Um abraço a todo aquele pessoal que está chegando aí na nossa live, mandando comentário. Moura Vet, em breve manipulação veterinária. A mesma qualidade de suas fórmulas agora para o seu pet. Atenção veterinária com a doutora Vanessa, médica com 18 anos de experiência. Laboratório próprio para fórmulas veterinárias. Espaço de atendimento exclusivo para pets. Rua 15 de novembro, número 610. Telefone 2128-2128. Moura Vet, manipulação veterinária. Samba Laranjal, programa Rogério Farias e também o grupo Sintonia do Samba. Não esqueça, você que quer contratar um grupo bom para animar sua festa, grupo Sintonia do Samba. Vai lá nas redes sociais, arroba grupo _ Sintonia do Samba. Eliane Mendes, boa noite, Eliane, obrigado pela audiência. Tá curtindo aí o grupo Sintonia do Samba, direto do Samba Laranjal. Paula Satialã, um abraço para Paula, um abraço no professor Neif, em toda a família aí, um grande abraço. Jaqueline Santos, boa noite Jaqueline, um abraço na família toda. Oluarbe Alves, um abraço Oluarbe, um abraço na doutora Maria da Graça, direto aqui do Sambar Laranjal. Luarbe Alves botou aqui, boa noite, chegando agora, um abraço. Um abraço para o Chico Rita, também está nos assistindo, provavelmente lá do Fragata, hein? Um grande abraço. Grupo Sintonia do Samba, animando aqui o nosso terceiro jantar dançante. O pessoal está lá, tá? Servindo, comendo, repetindo, depois tem cafezinho. Muito legal aqui, Samba Laranjal. Música.
Um abraço para o Pedro Marchand, que entrou agora também conosco aqui assistindo a nossa programação. Olha só, o Oluar Bialves mandou aqui uma mensagem. Na próxima vez, vou tocar junto com um conjunto, se você me conseguir uma vaguinha. KKKK, claro, claro, é só vir aqui, eles vão abraçar. Eles vão abraçar essa causa. Nós teremos também no mês de setembro, dia 30 de setembro, a mateada lá da Barbearia Carúcios, com transmissão ao vivo da nossa programação, hein? Direto ali da Barbearia Carúcios, ali na Avenida Domingos de Almeida. Vamos lembrar mais uma vez que toda essa transmissão aqui será reprisada na próxima sexta-feira na TVC Pelotas, canal 14 da NET. Também você pode assistir pelo aplicativo TVC Pelotas e nas redes sociais TVC Pelotas. Grupo Sintonia do Samba, direto aqui do Samba Laranjal. Lavanderia Lave Leve Pelotas. 31 anos de atividades no ramo de lavanderia. A Lave Leve Pelotas tem como objetivo facilitar a vida de seus clientes de forma prática e simples. Para isso, combinamos tecnologia e preço acessível, oferecendo serviços diferenciados aliados à qualidade. Lavanderia pioneira no autosserviço. Trabalhamos com planos para empresas e rede hoteleira, oferecendo planos mensais específicos para seu tipo de serviço. No autosserviço, a operação das máquinas é feita pelo cliente com orientação de nossos atendentes. Serviço com atendente. O cliente deixa suas roupas aos nossos cuidados. É feito um rol de todas as peças deixadas, além de data e hora que as roupas estarão prontas para retirada. Temos lavagem simples, lavagem pesada, lavagem dupla, secagem, centrifugação, enxágue, passadoria, edredons e cobertores, lavagem a seco, lavagem de couro, lave-leve express e telebusca e entrega. Nosso endereço, Rua Gonçalves Chaves, número 382. Telefone 3225-8788. WhatsApp 539
8100-7008. Visite nosso site www.lavelevepelotas.com.br. Lavanderia Lave Leve Pelotas. Aqui suas roupas são bem tratadas. Lave Leve, uma vida inteligente. Um abraço para o meu amigo Denilson Linhares, que está assistindo a nossa programação. E o Luiz Felipe Melo, lindo ambiente. Um abraço, Luiz Felipe. Deve estar lá em São Lourenço do Sul. Um abraço aqui também ao meu amigo Diogo Cassal, do Jornal do Laranjal. Está assistindo a nossa programação aqui direto do Sambar. E o Milton César Rabassa Baini. Muito bom, ele botou aqui. Um abraço ao Milton César. Recebi a informação aqui que está chegando daqui a pouquinho um grupo de motociclistas que estão num evento e vão vir aqui para o Sambar prestigiar aqui o nosso jantar dançante. Daqui a pouquinho. Aí, grupo Sintonia do Samba. Direto aqui do Sambar Laranjal. Você pode contratar o Sintonia do Samba. Procura nas redes sociais, @grupo_Sintonia do Samba. E leva para o seu evento. Vale a pena. E eu fiquei sabendo agora também, neste momento, que nós já fomos aqui contratados para o dia 11 de setembro, um sábado, para fazer a transmissão ao vivo de um aniversário e também a animação será do Roginho Mais Um. Então, dia 11 de setembro, nós estaremos de volta aqui no Sambar Laranjal, transmitindo ao vivo. Milton, obrigado pela filmagem na Fena Doce. Um abraço, meu amigo Milton. Milton, eu te peço desculpas, meu amigo, eu não estava associando o nome à pessoa, meu amigo Miltinho, do Só Pra Variar, um grande abraço, meu amigo, tenho certeza que vocês virão
também outras vezes aqui cantar, se apresentar aqui no Sambar Laranjal, e eu vou ter o prazer de fazer a transmissão ao vivo de vocês aqui também. Um grande abraço ao meu amigo Miltinho. A Maria do Rosário botou ali, ó, esse chorinho nunca vai sair de moda, pode passar anos, é verdade. Miltinho, ficou boa aquela gravação, né? Ficou legal. Tá rodando até no nosso canal no YouTube, hein? Se tu precisares da gravação, se tu quiseres o arquivo, me procura que eu te passo em pendrive, tá bom, meu velho? Um grande abraço e desejo sucesso sempre ao amigo e a todo o grupo, só pra variar. Diogo Cassal, grande Rogério, show de bola, obrigado, Diogo. Claudete Pedrotti está assistindo aqui do Laranjal também. Um abraço pro Fernando. Meu time botou, ficou show, abração, abração, meu amigo. Dilson Cardoso Rodrigues, o Nenê, ninguém segura esse Nenê, um grande abraço, meu amigo Dilson Cardoso, obrigado pela audiência. É muita gente que nos acompanha nas redes sociais. Claro, a gente às vezes não pode estar em todos os lugares, mas sempre que a gente pode, a gente vai fazer as nossas transmissões. Então já está marcado dia 11 de setembro, nós vamos transmitir ao vivo aqui um aniversário com a animação do Roginho Mais Um. Teremos no dia 30 mais uma transmissão ao vivo direto da barbearia Carúcios. E assim nós vamos levando a nossa programação, né, aí para essas redes sociais, para o nosso canal no YouTube, todas as pessoas que gostam de nos assistir. Diego Souza entrou conosco. Diego Souza vende eletrônicos, aí então quem quiser entra em contato aí com Diego Imports ali no Facebook. Tem várias coisas ali para você comprar do Diego. Um grande abraço. Já comprei vários itens do meu amigo Diego. Esse é o grupo Sintonia do Samba, direto, ao vivo, no Sambar Laranjal. Oh,
respirando. Nós somos dois do mundo. Olha a gente nessa cama de novo. O que você sente quando você mente na minha cara? Havia uma hora de cama solar. Eu recebo a minha visita. Você não gosta de mim, você gosta da conquista. Vamos agradecer mais uma vez os nossos patrocinadores, a Eduard, Escola de Cabeleireiros e Barbeiros, a Lavanderia Lave Leve Pelotas, o Jornal Tradição Regional, Decidida Jeans, Definida Jeans, DCD Moda Homem, Divina Moda Fashion, Pet Shop Entre Patas e Pelos, Barbearia Carúcios, Moura Farmácia de Manipulação e Moura Vet, Conexão Foto e Filmagens Produções. Todos esses são os nossos patrocinadores. São empresas ou prestadores de serviço que colocam a sua marca na nossa programação. Sambar Laranjal conosco também. Um abraço ao meu amigo Tadeu Moreira, o cinegrafista do programa Mesa de Bar. Meu amigo Jota Soares, o apresentador. Um abraço à direção da TVC Pelotas, também onde nós temos a nossa programação toda sexta-feira às 23 horas. Eduard, Escola de Cabeleireiros e Barbeiros. Seja um profissional da beleza, você também. Oferecemos cursos de barbeiro, cabeleireiro, penteado, maquiagem, design de sobrancelha, química e corte e manicure e pedicure. Aceitamos cartões e parcelamos o valor do curso que você escolher. Nosso endereço é na Rua Marechal Floriano, número 112, sala 2, no centro de Pelotas. Os telefones 3227-7226 ou 98457-1652. Entre em contato para mais informações. Eduard, Escola de Cabeleireiros e Barbeiros. Seja um profissional da beleza, você também. Moura, farmácia de manipulação. Mais de 40 anos, feita por pessoas que amam o que fazem. Na Rua 15 de Novembro, número 610, em Pelotas. Equipe técnica extremamente qualificada. Possui 7 laboratórios modernos. Ampla área de atendimento ao público. Constante atualização. Metodologia de trabalho com foco na excelência. Atenção farmacêutica para seus clientes com atendimento personalizado e excelente controle de qualidade. Contatos pelos telefones 53-2128-2128 ou 991-35-1269. WhatsApp. Atendimento de segunda a sexta-feira, das 8h30 às 18h30 e no sábado, das 9 às 12h15. Moura, farmácia de manipulação. Mais de 40 anos. Sua saúde, nossa história. Lavanderia Lave Leve Pelotas. 31 anos de atividades no ramo de lavanderia.
A Lave Leve Pelotas tem como objetivo facilitar a vida de seus clientes de forma prática e simples. Para isso, combinamos tecnologia e preço acessível, oferecendo serviços diferenciados aliados à qualidade. Lavanderia pioneira no autosserviço. Trabalhamos com planos para empresas e rede hoteleira, oferecendo planos mensais específicos para seu tipo de serviço. No autosserviço, a operação das máquinas é feita pelo cliente com orientação de nossos atendentes. Serviço com atendente. O cliente deixa suas roupas aos nossos cuidados. É feito um rol de todas as peças deixadas, além de data e hora que as roupas estarão prontas para retirada. Temos lavagem simples, lavagem pesada, lavagem dupla, secagem, centrifugação, enxágue, passadoria, edredons e cobertores, lavagem a seco, lavagem de couro, lave-leve express e telebusca e entrega. Nosso endereço, Rua Gonçalves Chaves, número 382. Telefone 3225-8788. WhatsApp 539-8100-7008. Visite nosso site www.lavelevepelotas.com.br. Lavanderia Lave Leve Pelotas. Aqui suas roupas são bem tratadas. Lave Leve, uma vida inteligente. We'll be right back.
Sambar Laranjal e Sintonia do Samba, direto aqui do Laranjal. Você pode me visitar de quinta a domingo, tem a programação do Sambar Laranjal. Amanhã domingo, a partir das 16h30, André dos Teclados. Você pode vir tomar um café com roda de carreta, vai aproveitar a tarde. Traga o papai aqui no Sambar Laranjal amanhã para participar aqui do musical do André dos Teclados. Agora aqui é o grupo Sintonia do Samba. Vai continuar conosco por mais um tempo aqui. E o pessoal se divertindo bastante. Depois de jantar, o pessoal está se divertindo aqui no Sambar Laranjal. Mais uma vez, um abraço aos nossos patrocinadores. Edward, Escola de Cabeleireiros e Barbeiros, Jornal Tradição Regional, Lavanderia Lave Leve Pelotas, Moura Farmácia de Manipulação e Moura Vete. Também conosco, Barbearia Carúcios. Temos também Divina Moda Fashion. Temos a Pet Shop Entre Patas e Pelos, a Decidida Jeans, a Definida Jeans, a DCD Moda Homem, Conexão Foto e Filmagens Produções. Esses são os nossos patrocinadores. Você pode também patrocinar o nosso programa, você que é empresário, tem a sua empresa ou prestação de serviço, coloca a sua marca conosco. Todas as nossas transmissões, a sua marca vai aparecer. Certamente um valor bem baixinho que você pode colaborar conosco. Um abraço para Gil Smile, está nos assistindo. Um abração, obrigado pela audiência. Programa Rogério Farias ao vivo, direto do Sambar Laranjal, nesta noite de sábado, dia 12 de agosto de 2023, véspera do Dia dos Pais. Com aquele abraço especial a todos os papais. Yeah.
aqui no samba. Grupo Sintonia do Samba. Um abraço aqui para o Rodrigo Caetano, que entrou conosco agora neste momento. Aqui estamos ao vivo direto do Sambar Laranjal. Samuel Melo, um abraço, Samuel. Esse é o Sintonia do Samba, aqui direto do Sambar Laranjal. Moura Vet, em breve manipulação veterinária. A mesma qualidade de suas fórmulas agora para o seu pet. Atenção veterinária com a doutora Vanessa, médica com 18 anos de experiência. Laboratório próprio para fórmulas veterinárias. Espaço de atendimento exclusivo para pets. Rua 15 de novembro, número 610. Telefone 2128-2128. Moura Vet, manipulação veterinária. Contatos para contratar o grupo Sintonia do Samba. O telefone WhatsApp é o 999570398 ou nas redes sociais, Facebook e também Instagram. @grupo_sintonia_do_samba. Olha, vale a pena. É espetacular. Esse vídeo será reprisado na próxima sexta-feira na TVC Pelotas, canal 14 da NET, a partir das 23 horas. E também estará disponível no nosso canal no YouTube. Não esqueça, youtube.com/programa Rogério Farias. Não esquece de se inscrever no canal e acionar o sininho para receber as notificações de quando entra um vídeo novo. Você pode nos seguir também através do Instagram, Rogério T. Farias. Programa Rogério Farias, direto aqui do Sambar Laranjal. Um abraço para Neuza Goulart,
show, parabéns. Obrigado, Neus. Um abração pra ti, pra toda a família aí no Areal. Esse é o grupo Sintonia do Samba, direto do Sambar Laranjal. Maria Cecília Dilma, parabéns, Neca, Giovanni e Sintonia arrasando na Praia do Laranjal. Um abraço para Maria Cecília. Nós vamos agora encaminhando então ao final da nossa transmissão aqui direto do Sambar Laranjal, nesta noite do dia 12, sábado, véspera do Dia dos Pais. Aqui o grupo Sintonia do Samba, nós ao vivo, nós vamos encerrando por aqui, vocês vão ficar um pouquinho mais com o grupo Sintonia do Samba, mas nós queremos desejar a todos um ótimo final de semana. E que amanhã, Dia dos Pais, amanhã é Dia dos Pais, que todos tenham um domingo agradável com seus pais, desfrutem bastante, abracem seus pais, quem tem o pai, e que tenham um ótimo domingo. Nós vamos ficando por aqui, prometendo estar de volta numa próxima oportunidade com mais uma programação ao vivo, direto do Sambar Laranjal. Um abraço, até a próxima. Tchau, fique com mais um pouco com o grupo Sintonia do Samba. Esse é o Sambar Laranjal. Você me deixa amor e já se rende.
vida.